quando eu cheguei perto, eu percebi que por trás de Paulo era uma cobra. E eu confesso que naquele momento eu me desesperei muito. Mas quando eu olhei para trás, para correr, eu não tinha coragem de correr. Mas quando eu olhei para frente, eu vi que meu pai estava correndo ao meu encontro. Do seu problema, você tem um pai que virá em conta da sua debilidade. Eu gostaria de te convidar a cantar essa música, sabendo que você tem um pai que irá ao seu encontro.